De voto ao autor, deputado Marcelo Freixo. Senhor presidente, primeiro queria agradecer muitíssimo ao deputado Luiz Paulo, que deu parecer pela CCJ, incorporando as emendas. Queria agradecer aos deputados que fizeram as emendas, todas elas colaborando para que o projeto fique melhor, deputado Gilberto Palmares, que fala da CIPA, deputado enfermeira Rejane, que inclui os bombeiros e traz alguns cuidados com os agentes e publicização da informação, o deputado Bruno Dauari, que inclui os agentes socioeducativos, e o próprio deputado Luiz Paulo, que melhora a redação com alguns equívocos que o projeto original tinha. Então, agradeço, as emendas melhoraram o projeto. Quero falar, o deputado André Siliano, que preside a casa, que esse projeto a gente está discutindo há bastante tempo. Ele institui um programa de segurança e de saúde para os agentes de segurança pública do Rio de Janeiro. O que isso é importante? A gente vive uma enorme crise de segurança, um debate permanente sobre isso, e é fundamental, e isso está vindo de um deputado que preside a Comissão de Direitos Humanos, é fundamental que a gente garanta os direitos humanos para os agentes públicos de segurança. É disso que trata. A gente está garantindo direitos humanos para os agentes públicos de segurança quando a gente institui um programa de segurança e de saúde para os agentes. E aí o mais importante, deputado Carlos Mink, é dizer que eu quero fazer um agradecimento especial aos profissionais de saúde da Polícia Militar do Rio de Janeiro, aos médicos, psicólogos, a um departamento de saúde dentro da Polícia Militar do Rio de Janeiro, deputado André, que eles trabalham em precárias condições, até porque a gente sabe da crise econômica que a própria corporação vive, mas esses profissionais de saúde que fazem o atendimento à corporação em péssimas condições ajudaram muito na elaboração desse projeto. Então, esse não é um projeto feito por quem não conhece a realidade interna desses agentes de segurança. Esse projeto nasce das dificuldades, dos problemas sérios de segurança e de saúde que os policiais militares do Rio de Janeiro têm no seu dia a dia. Então, agradeço aqui a todos os profissionais de saúde que colaboraram, que são da Polícia Militar e que fizeram junto com a gente esse projeto a pedido do nosso mandato. E evidente que a gente não pode fazer só para a Polícia Militar e a gente está estendendo. Os agentes socioeducativos não estavam, porque quando nós fizemos, os agentes socioeducativos estavam fora desse escopo dos agentes de segurança. Por isso que nós fizemos um outro projeto, que eu vou inclusive retirar da tramitação, que era igual, mas destinado aos agentes socioeducativos. E a inclusão dos bombeiros, mérito da deputada enfermeira Rejane, sem dúvida alguma, que melhora o projeto. Os pontos essenciais, deputado André Siciliano, dizem respeito à jornada de trabalho, à proteção à maternidade, ao trabalho noturno, ao equipamento de proteção individual, ao trabalho em ambiente de risco e insalubre, à higiene de alojamentos, banheiros, unidades de conforto e descanso para esses servidores e à segurança no processo de trabalho. Então, é um projeto amplo, é um projeto complexo, mas ele é fruto da vivência desses profissionais de saúde da Polícia Militar, que a gente está ampliando para outros setores da segurança e garantindo direitos humanos para esses agentes de segurança, porque, evidentemente, direitos humanos têm que ser para todo mundo e essa precariedade com que esses agentes se encontram certamente não traz benefício para a segurança pública. Agradeço a casa, eu espero que o projeto possa voltar o mais rápido possível.